Fala aí galera, beleza? Antes de começar o vídeo, eu queria pedir um apelo a vocês. Fazer um apelo a vocês para que baixe a nossa extensão do canal. Ela é para o Mozilla Firefox e também para o Google Chrome. Para que serve a extensão do canal, senhor oculto? Bom, simplesmente para vocês não perderem nenhum vídeo do canal, porque o YouTube ele buga os vídeos para algumas pessoas. Assim como aconteceu já com o meu amigo Gabriel, do nosso grupo, Gabriel Neves. E também com um patriarca do canal, o Pericles Paranormal. Então galera, eu peço a vocês, de coração, se puder me ajudar, vai ajudar muito o canal, baixando a extensão, porque a extensão sempre vai notificar você quando tiver vídeo novo no canal, ok? Então é isso, e sem enrolação, agora vamos com o vídeo. Olá pessoal, eu sou Adalberto Silva, representante do canal GUBI, Grupo Ufológico Bezerrense, e hoje estou participando do canal Mundo Oculto, com um relato sobrenatural ocorrido comigo quando ainda residia no sítio interior de Pernambuco. Bom, eu em um certo período saía de minha casa para ir pegar leite na casa de alguém de minha família, que ficava cerca de 1,5 km de distância, e eu fazia esse percurso de bicicleta. Sempre saía de minha casa por volta das 18 horas. Quando entro em um determinado trecho do percurso, lembrando que o trecho que eu fazia era bastante sombrio, cheio de árvores formando uma espécie de túnel e algumas ruínas de casas abandonadas que davam um ar ainda mais assustador. Foi nesse cenário que eu, ao chegar em uma curva, ouvi um som semelhante ao barulho de uma roda de um carro de mão sem lubrificação. Resolvi parar para ver o que estava causando tal barulho, visto que, ao parar logo após a curva que estava atrás de mim, o barulho parecia estar cada vez mais perto. Então, pensei que, quando tal barulho fizesse a curva, eu saberia o que era. Porém, nada surgiu, apenas o barulho ensurdecedor que se aproximava ainda mais. Então, montei rapidamente em minha bike, que não tinha freios algum, nem manetas. Quando queria parar, era com o pé no pneu mesmo. Então, saí em disparada para chegar na casa da minha família. Galera, quando eu cheguei logo mais adiante no percurso, há uma ladeira e eu em minha bike sem freios iria descer sem frear para tentar fugir do barulho que me perseguia. Porém, quando comecei a descer a ladeira, algo prendeu a bicicleta e mesmo sem nenhum freio e eu pedalando descendo a ladeira, a bike não saía quase do lugar. Parecia que eu estava em câmera lenta. Isso se deu por cerca de 1 minuto e foi desesperador para mim. Olha que eu ainda estava indo e na volta teria que fazer todo o percurso novamente e ainda mais tarde devido à distância. Chegando em meu destino, resolvi não contar nada a ninguém para não falarem que eu era medroso, visto que no interior quase ninguém tem medo de nada. Simplesmente peguei o leite e voltei imediatamente, sempre com o acontecido anterior em mente. Mesmo assim, não tinha como voltar no outro dia, pois minha mãe e irmãos estavam me esperando para utilizar o leite. Porém, ao voltar, super rápido, sem parar nem nas subidas, nada aconteceu e tudo foi bem tranquilo. Então foi isso, galera. Um barulho me seguiu, nada surgiu e algo paralisou ou deixou eu e minha bike sem freios, muito lentos, parecendo estar andando em câmera lenta e o restante das coisas ao meu redor normal. Obrigado a todos e namastê.